RDP3. O laboratório tem vindo a projetar, construir e operar veículos não tripulados para operações coordenadas, veículos submarinos, superfície e aéreas. Eu fui investigador na Faculdade de Engenharia durante 7 anos, no Laboratório de Sistemas e Tecnologia Subaquática, e estive envolvido em vários projetos que deram origem à tecnologia que neste momento é comercializada pela OceanScan. A empresa arrancou como uma spin-off da Faculdade de Engenharia. Em grande medida, a ideia de lançar a empresa foi muito motivada pelo prémio BES Inovação que recebemos em 2006. Identificou-se a necessidade de desenvolver veículos de dimensão mais pequena do que os disponíveis no mercado, por forma a poder fazer a operação com múltiplos veículos de uma forma razoavelmente simples. Foi daí que surgiu a ideia de desenvolver o Alvo. O próprio nome está relacionado com aspectos diferenciadores do produto. É um veículo submarino autónomo, há outros equipamentos semelhantes no mercado. O nosso distingue-se por ser mais pequeno, mais leve, portanto mais simples de utilizar e mais acessível em termos de operação. Há várias marinhas na Europa que estão a utilizar esta tecnologia exatamente para aplicações de segurança marítima. A Marinha, neste momento, tem 3 LAUVs que foram desenvolvidos no âmbito de um projeto financiado pelo Ministério da Defesa e que basicamente estão a ser evoluídos por nós e pela OceanScan no sentido de adaptar novos requisitos operacionais. Gosto muito daquilo que faço e acho absolutamente interessante uma atividade relacionada com robótica e a robótica ligada ao mar e ao estudo da água. É uma área fascinante e sinto-me muito satisfeito ao trabalhar numa atividade relacionada com o mar e com tecnologia de ponta no mar, mais interessante ainda.